Ora boas pessoal, eu sou o Arctic Thunder, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Este é mais um episódio de Rayman Legends. Estamos aqui com a nossa Selena, mas vou deixar de brincar com a Selena, vou brincar hoje com quem? Este aqui está a dar piruetas, parece-me bem. No episódio anterior fizemos um nível musical, para mim o mais épico de todos, o do Eye of the Tiger. Acabámos este mundo, não acabámos? A Fiesta de Los Muertos? Eu penso que sim. Sem só ver, eu penso que sim. Para ter respeito ao nível musical, acabámos. E acabámos. Então vamos já estrear o próximo mundo com muita agilidade. Hoje prometo para este vídeo muito pouca nobiça. 20 mil anos abaixo do mar. Oh, já abrimos ali um nível. E vamos já entrar neste nível. A misteriosa ilha inflável, é assim que se diz. Não sei, pessoal. Então o que é que temos de fazer aqui? Saltar? Oi. Espera, temos coisas para apanhar aqui. Temos que nadar? ok, engraçado. 5 ovos. Os peixinhos não me fazem mal. Ok, eu vou deixar isto para trás. Não há. Estás a perceber? Ok. Não, não vou deixar para trás, vou apanhá-lo. Será que temos aqui algum bichinho para apanhar? Não. Então vamos descer. Não quero um martelo, não preciso dele. E agora, passas aí? Ah, pensei que aquela lâmpada se abriria. Ok. Será que isto nos faz mal? Não sei. Ok. Temos de ter atenção às passagens secretas também. Quem é que está a gritar por mim? Esta porcaria. Oi! Aquilo dispara! Espera aí! Ok, foi bom. Temos aprendido isto. Ok. Então vamos descer com muita calminha. Bom, pelas costas. Mas já foste. Oi! Larga! Isso. Vamos aqui por baixo. E não temos nada, morremos. O que é que eu fiz a fazer isso? Ok. Larga. Oi? Não me apanho. Aqui em cima há qualquer coisa. Moedinha que é bom. Vou-te apanhar pelas costas. Já foste. Mesmo por trás, como eles gostam. Aqui, com muita calminha. Vamos por aqui. Ok. Não há passagens secretas? Cheira-me que vamos perder alguma coisa, pessoal. Vamos por baixo. Mas será que em cima não há nada? Ahá! Está aqui um bichinho. Coitadinho. Okay. Oi! Morremos! Cá em cima, estás a apanhar? Estás. Então. Está aqui. A sério? Temos aqui uma porta secreta. Ui! Não. Estamos a falhar qualquer coisa, pessoal. Bem, adiante. Oi? Aqui?
E há qualquer coisa. Olha o outro aqui preso. Tadinho. Não, mas falta-nos os reis e isso. Ah, já não vou apanhar aquilo. Esquece isso. Espera. O gajo está ali armado. Em para. Já foste. Ah! Como? Já foste, está aqui. Como é que ele me acertou? Olá, olá. Oi. Está aqui qualquer coisa em baixo. Ah! Apanha! Oh, Zé! Está feito, pessoal, como eu disse, com muita tranquilidade. Isto é o rei, não é? É o rei ou a rainha? É o rei. Falhamos um, pois. A sério? Boa, já passamos. E pronto, terminamos o primeiro nível, pessoal. Eu compliquei um bocado as coisas, admito. Mas, enfim, nem a raspadinha apanhamos. Que vergonha! 20 mil uns abaixo do mar. Mas para o próximo nível, pelo menos faltam só um tinsi. Já temos 200, à continha. Desbloqueamos mais dois níveis. 3. Bora. Próximo nível. Como é que se chama? Que eu nem reparei. Ora, The Deadly Lights, as luzes mortais. Ora bem, vamos lá. Ele faz ali um... a duca. Olha! Isto desaparece. Este não. Mas este aqui embaixo desaparece, querem ver? Ah, pois é! As manhas dos gajos. Oi. Como é que vamos passar isto aqui? Assim, não é? Ora! Tenho que partir isto? Não! E agora? Vem o sapo cocas! Ah, espera aí! Tu desligas a luz! Ei! Calminha, é isso? Espera aí, não há aqui nada? Ok, não há nada, pessoal. Só comes isso? Boa! Já partiste aquilo e eu nem tinha metido nada. E agora, temos aqui alguma coisa? Tu não sabes isto? Ok. Para de maltratar o bicho. Falhamos um, não? Não. Espera. Vem cá. Ora! E é uma cabeçada no chão mesmo, maluco! Isso! Aqui não há nada! Nem aqui! Ahá! Uma passagem! Nem disto é que o povo gosta! E agora? Assim? Assim... Facilinho!
pessoal, facilinho. Temos a rainha, uma beijoca que eu quero uma beijoca da rainha. Ixi. Maravilha. E agora? Não dá pira ali em cima? Ei, uma chapada. Deixa eu voltar lá atrás, pessoal. Só por... Não. Ai. Queria ver se dava para subir ali. Claro que não, não. Ah, pera. Ok. Tu não estás a ver? Então. Oi. Abre aí. Temos aqui qualquer coisa escondido. Já foste. Ah, espera. Claro. Oi, oi. Como é que vamos ali? Espera aí. Ei. Pão. E há aqui qualquer coisa? Não. Coração? Não. Para bolos. Passa-te. Eu estou a ver que estamos a achar é poucos tinces. É só a minha opinião. Nada? Não, já foste. Oi! Era isto que tínhamos de ter feito? Anda! Segue! Oi! Oi, olha! Ok! Escapámos, mas... Aqui temos qualquer coisa boa, mas é. Ai, já perdemos um. Ai. Nem vi aquilo. Fui à suicida. Vai para o bicho. Vamos ir ali acima, pessoal. Vem ali no treta. Está certo. Pô, o que eu não faço? Está visto, desculpa. Ah, conseguimos fogo. Não é difícil, deixa salvos. Tu já foste. Pera. O que é que eu tenho? Eu tenho que chegar a outro. Não, ai, Claro, isso. Claro. Já sei que sim, gente. E agora? Não mates!
Consegui, pessoal, consegui! Yes! Yes! Ai, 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 como é que eu vou para ali? Ah, pera, pera, anda cá. Esmaga! Ora, vês como é que se faz? A sério? Falta para... Conseguimos aqui um coração. Oh, muito bem jogado. E aqui, o que é que vem aqui? Pronto, chegamos ao fim do nível? Chegamos ao fim do nível. Faltam-nos só um, é pena, pessoal. Ai. Inerve-me tanto quanto perco por burrice minha. A sério. Sou muita, muita, muita a parar. Pessoal, eu vou-vos dizer uma coisa. Eu nunca fui muito fã de níveis aquáticos. Não sei porquê. Faz-me confusão. Olha, vamos resgatar a ursa. Vamos lá. Olha, mesmo com este boneco e tudo, vamos ver. Oi. Resgata o último Tinsy antes que antes que o tempo acabe. Tens 120 segundos. Oh! Espera, como é que é? Espera, espera. Oi. O que é isto? Que raio de níveis maléficos são estes? Espera. Mais um. O que é que precisamos fazer? Fácil. Oi. Que raio de níveis são estes? É a primeira vez que eu vejo isto. Ok, ainda temos 1 minuto e meio. O que é isto? Boa. Aí está a largar tudo. Conseguimos, conseguimos, pessoal. Ai, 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 ai. Rápido. Devemos ter aqui outro Tinsy, não? Boa, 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 boa! Boa, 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 boa! Ah, falhaste, falhaste! Anda! E eu detesto voar, ei! Ai, ai, que eu ia morrendo ali! Morri ali, ó! Tá, foi! Não apanhei o Tinsy! Não apanhei aquilo! Ah, desgraça! Desgraça! Temos 30 segundos para chegar ao fim da fase. Para chegar ao último Tinsy. Ok, ok, temos 20 segundos. Ah, conseguimos. Tá bem, pessoal, perdemos aquele segundo Tinsy. Infelizmente. Conseguimos tudo? Conseguimos, trocador. Espetáculo, espetáculo. E pronto, vamos deixar os níveis por aqui. Acho que já foi engraçado o suficiente. Este nível foi giro. Foi engraçado, foi. Vamos só ouvir as raspadinhas. E temos aqui a ursa. Ah, gostei da ursa. Gostei. Toda para a frente. Vamos ouvir as raspadinhas. O que é que já ouvi? Não, um monstro. Boa, monstrinho. Monstrinho. E mais. E o nível do Origins. E pessoal, é isto. Por hoje é isto. Peraí, temos aqui qualquer coisa desbloqueada. Não? Acho não. Estava só ali a fechar, senão não sei o que. Mas temos monstrinhos. Não era aqui que podia ver. Aqui. E aqui vemos os monstros. Quem é que nos apareceu? Ok, nada especial. Oi? Elas fazem uma espargata, cabe uma qualidade. Bora, bora, bora. Estamos cheios de dinheiro.
E pronto, pessoal, vamos deixar o episódio por aqui. Eu espero que tenham gostado. Se tiverem gostado, deem o vosso apoio, sempre importante. E nós vemos no próximo. Portem-se bem e até à próxima!